Bem-vindo, Rafael. Obrigado, é um prazer estar aqui com vocês, com toda a galerinha em casa, para falar de um tema que trava a língua, mas que abre caminhos, né? Essa palavra aí, olha, pegou de calças curtas aqui, né? você sabe que até no começo, quando eu ia escrever, eu falava, tá certo, porque usou um Z, nizar, dois Z na mesma palavra, tá? Agora, Rafa, é uma loucura, a gente estava conversando, né, nos bastidores, o crescimento do ozônio nesse ano. Uh, ainda, né, a, a galera uh, uh, tomando conta desse conhecimento todo. E, e eu acho que a gente poderia né, falar aí um minutinho sobre o papo que a gente estava tendo, né? E eu perguntei assim para o Rafa, né? Eu disse para ele. Eu acho que é até importante para o pessoal pensar nisso, nisso né? Isso, né, Rafa? Eu disse assim, Maria, eu sou um que não trabalho com ozônio ainda, mas as minhas meninas, né? Porque a minha área é tecnologia, né? Lipocavitador, radiofrequência, criolipólise. E uma das perguntas que elas mais me fazem, eu estava dizendo para o Rafa, que é, posso combinar tal equipamento com ozônio? Né? E uhum. daí eu disse, cara, eu não entendo nada de ozônio. E daí indico os professores referências nessa área. Até porque, cara, eu mal dou conta dessa, desse, desse desenvolvimento de tecnologia e mais a questão do olhos. Daí fui questionar o Rafa, e aí, Rafa? E eu falei: olha, a, o seu questionamento é muito plausível. Até porque é o de todo mundo, porque ninguém sabe ainda. Ninguém conhece. O, a metodologia está num desenvolvimento muito profundo. Então, na dúvida em relação interagir ou não interagir, a gente conhece às vezes a funcionalidade do equipamento da onda, por exemplo, uma radiofrequência na pele. Numa pele gaseificada, será que eu posso ter um hiperaquecimento? Sim, não. Na dúvida, faz a rádio primeiro e depois vem com a ozonoterapia. E não como, corre risco, né? Como essa dúvida aqui que o professor Denis teve, o pessoal que está lá assistindo com também certeza. pode ter. Então, vamos convidar o pessoal para mandar essas perguntas. Se pode associar a ozonoterapia. Uhum. Enfim, manda aí, porque a gente vai colocando aqui e aí você vai respondendo ao vivo. Pode ser, Rafael? É, com certeza. E vamos fazer o um desafio a galera, né? De ir marcando, nós todos aqui, né? A Maria, eu, o Rafa aí nas redes sociais. O pessoal tá repostando tudo. Repos... Tá. Gente, vocês me marquem sem bico, tá? Porque eu saio tudo na é tudo nas sua seu. Vocês pegam uma foto bonito, tá? Eu vou parar assim, uns estratégicos de vez em quando. Você para você <laughs> fala agora pois para pra foto. É. <laughs> vamos lá então, Rafa. Bora, Bora começar. Vamos, palestra. Obrigado, viu, Valeu. gente? Vamos lá. Então, meu muito bom dia para vocês que estão aí em casa acompanhando o Revela Estética e estão interessados agora nesse ponto que realmente vai ser um grande divisor de águas dentro do cenário da estética como um todo, que é a ozonioterapia. O Denis falou muito bem, inclusive, que a ozonioterapia está num franco processo de expansão e crescimento, e eu ainda reforço: a ozonioterapia somente começou. Então, se você está aí ouvindo a gente despertou o interesse, eu falo que na história da nossa estética moderna, a gente pode ver alguns momentos de subdivisão que foram marcantes para toda a nossa história. Que momentos seriam esses? Momentos como, por exemplo, o lançamento do primeiro ultrassom de grande superfície. O ultrassom é esse que começou a gerar resultados em gordura localizada, como antes não se tinha, que foi o que vocês viram na palestra anterior da Camila. Quando chegou um microagulhamento, com permeação de ativos que também não se imaginava antes ser uma possibilidade para o cenário da estética. E agora um dos grandes divisores de água é a ozonioterapia. Porque ela vai fazer de você, profissional da estética, uma coisa que já deveria ser entendida há muito tempo: que você também é responsável pela saúde do seu paciente. Afinal de contas, Estética não faz parte do bem-estar físico e emocional do seu paciente? E é nisso que você vai começar a trabalhar agora. E é por isso que a ozonioterapia tem que ser entendida muito mais categoricamente e muito mais delicadamente. Por quê? Eu venho trabalhando com desenvolvimentos em ozonioterapia já tem mais de dois anos. E quando eu recebi a proposta inicial para desenvolver os estudos, os acompanhamentos da ozonioterapia... Eu confesso a vocês que eu fui até um tanto quanto cético, desrespeitoso, porque eu falei: ah, você está brincando? Que um gaizinho faz tudo isso? Que ele vai mandar a gordura embora, vai arrumar celulite, vai fazer com que a estria melhore, faz rejuvenescimento e ele ainda faz rejuvenescimento local e sistêmico? Não, não, não. não. Tem alguma coisa errada nessa história e daí que a gente começou a mergulhar no entendimento e para entender o quanto que esse entendimento é profundo o início do entendimento da ozonoterapia remota de 1840 pessoal onde a gente começou o desenvolvimento dos primeiros maquinários que tinham daí a característica de conseguir fazer a produção do ozônio e o que, que eles observaram na época que essa substância, esse gás que era formado nesses equipamentos que geravam corrente elétrica, ele tinha um aroma característico. E inclusive o nome ozônio, que vem do grego, fala justamente dessa ideia, aquele que cheira. Então, por conta dessa característica marcante do cheiro da ozonoterapia, eles começaram a observar que as regiões onde tinham esses maquinários, algumas coisas de diferente aconteciam. Salas, por exemplo. Sala, imagina. Estou falando de 1.800 de bolinha, hein, galera. Mofava, mofava. A sala que tem gerador de ozônio não está mofando. A sala que está com gerador de ozônio não está gerando bactéria. E isso veio chamando bastante atenção, porque eles viram que esse novo elemento, essa nova forma reativa de oxigênio formada pela corrente elétrica, de alguma forma conseguia trabalhar. Interferindo no desenvolvimento de bactérias, fungos. Isso poderia ser algo muito bom para a nossa história médica, como um todo. A história onde combater bactérias, combater vírus, combater fungos é de importância. Então, isso trouxe uma atenção muito grande para a ozonoterapia, até que a gente vê que essa disfunção, que todo esse direcionamento, comentou no tratamento da pele então feridas onde foi um outro boom que se deu na ozonioterapia 1910 primeira guerra mundial muitos pacientes feridos ao longo da guerra cortes perfuração bala e os pacientes que eram tratados com ozonioterapia eles tinham um prognóstico de evolução muito melhor do que os pacientes que não eram tratados com a ozonioterapia então quer dizer que o paciente tratado com ozonoterapia, ele tem uma melhor resposta clínica, ele tem um melhor controle séptico, ele não evolui para agravos e a pele recuperava muito mais rápido? Sim. 1915 a revista Lancet recebeu a primeira publicação, 1916 a segunda, e a partir daí a ozonoterapia começou a crescer e ganhar atenção das suas várias formas, indicações e finalidades, até inclusive chegar nesse nosso mundo da estética. Então, gente, o mundo já conhece há mais de 100 anos a ozonoterapia. Às vezes a gente não estava conhecendo ou ainda não tinha correlacionado ligado à chave da importância da ozonoterapia. Vocês lembram que eu mesmo confessei isso para vocês quando eu recebi o equipamento para fazer os desenvolvimentos, eu falei: "Mas um gaizinho desse faz tudo isso?". Enquanto aqui a gente ainda está pensando num gaizinho desse, algumas regiões no mundo já colocaram ozonoterapia até mesmo dentro do seu sistema público de saúde. Se vocês vamos fazer um censo mundial, a Alemanha desde a década de 80, os planos de saúde cobrem a atenção do ozonoterapeuta na Grécia, o plano de saúde do governo paga o profissional ozonoterapeuta. Em Cuba são 39 centros especializados em ozonoterapia, já são 13 estados nos Estados Unidos. Espanha hoje é um dos núcleos principais quando a gente fala em terapêutica de câncer. Na Itália a gente começou alguns tratamentos para terapêutica de dor e estética. Ou seja, vocês viram que o mundo já entendeu zonoterapia? Vocês viram que o mundo já está trabalhando com zonoterapia E vocês acham que o Brasil ia ficar de fora dessa? Não, gente. O Brasil definitivamente não pode ficar de fora dessa. E a nossa estética, que é com certeza, eu falo com propriedade isso para vocês, viu? A melhor estética do mundo também não vai ficar de fora dessa. Porque a gente entendeu alguns benefícios fisiológicos sistêmicos. E compreendeu o seguinte, peraí, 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 vamos pensar a cabeça, vamos pensar a cabeça. Se eu for combater radical livre, porque eu controlo os processos inflamatórios, eu melhoro a dor, tá? Mas na estética a gente vive numa guerra contínua contra radicais livres? Se eu for pensar na questão de fechamento de ferida, produção de colágeno, peraí, peraí, peraí. A estética a todo momento quer fazer produção de colágeno, flacidez, ruga, tudo isso. Então, a gente vai começar, sim, a incorporar, mas a gente vai incorporar entendendo uma característica: o como que age o ozônio. Por quê, Rafa? É uma panaceia, então? Ele serve para tudo? Não é que ele serve para tudo, pessoal. Ele vai ter a forma certa, a aplicação correta, o volume certo, a concentração indicada para cada um dos diferentes tipos de tratamento. Por quê? A gente precisa respeitar um pouco a molécula do ozônio. O ozônio é uma espécie reativa do oxigênio. Então, esse oxigênio que a gente está aqui, graças a Deus, inclusive está aqui, né? porque senão está todo mundo asfixiado, ele sofre uma mutação. A energia vem, na natureza, a radiação solar é um dos principais elementos que faz essa mudança. Faz a nossa molécula de oxigênio, que era O2, receber uma carga de energia tão grande, tão grande, tão grande que ela começa a mexer, mexer, mexer e rompe, vira o 1 Só que esse o 1 aqui perdido, gente, é, é uma molécula muito instável, é desequilibrada das ideias da cabeça de tudo. Ela não quer ficar sozinha. Ela sofre uma síndrome da carência incrível. O que, que ela vai fazer? Ela pensa, que saudade de ser oxigênio. Ela vê um outro oxigênio lá do ladinho que, que ela fala, ah, mas que sozinho que eu não vou não. Vai lá e pá, ataca ele. E olha o que, que virou? O3. Exatamente isso que acontece na natureza, é o que a gente tenta reproduzir dentro do nosso equipamento. Gerar a partir de um oxigênio, no nosso caso, como é para tratamento, um oxigênio medicinal, uma entrega de energia que transforma aquele em O2, que foi agregado de um, ou um tarado que chegou e amarrou e grudou, e virou O3, uma nova molécula que tem características próprias. Ela é reativa, altamente instável, altamente oxidante. Rafa, espera aí. Se ela é altamente oxidante, ela pode ser considerada um radical livre? Sim, ela pode ser considerada um radical livre. Pô, então para tudo que deu um nó na cabeça já. Você não falou que a gente ia combater radicais livres? Como que você vai dar um radical livre? Você não quer... Proteger o organismo, como que você vai dar um elemento deletério para o organismo? Então aqui está a primeira sacada que eu quero que vocês peguem da nossa palestra. O ozônio, pessoal, tem uma condição ideal para se trabalhar. E dentro dessa condição ideal de trabalho, precisa ficar muito claro na nossa cabeça que vocês estão entregando no nosso organismo um elemento deletério. Um elemento que ataca a membrana plasmática, um elemento que ataca DNA um elemento que ataca a célula viva Pensando na bactéria, no fungos, na estrutura do vírus é tudo que a gente mais quer mas e pensando nas nossas células e não vale falar que você quer que seja a célula de gordura sendo morta para você continuar comendo porqueira aí né não é? Não eu preciso então correlacionar como trabalhar com ele. esse nosso gerador ele vai conseguir dar essas características que eu falei para vocês. Vocês vão conseguir entender qual é a concentração de trabalho do ozônio? Por que disso, Rafa? Porque se eu der uma concentração muito forte de ozônio, eu posso gerar uma lesão muito forte para o corpo. Se eu der uma lesão muito pequena com ozônio, pode ser que não estimule suficientemente. Então, eu preciso conhecer qual é a concentração terapêutica de cada uma das indicações da ozônioterapia. O que seria para estímulo do tecido adipositário, E olha como que isso daqui é importante, conhecer a janela terapêutica da ozonoterapia. Tem estudos que mostram atividade lipolítica. Lindo, ele faz lipólise, manda a gordura embora. Te amo, ozônio. Beleza. Daí você começa a aplicar, e a é profissional achando linda a ozonoterapia. A paciente volta e fala, escuta, realmente para firmeza eu tô achando que melhorou muito, né? Você começa a fazer uma bioimpedância, você começa a fazer uma perimetria, você vê que a criança, em vez de estar diminuindo, está aumentando. E realmente ela está ganhando firmeza. Você faz o tateio, e você faz daí com esse tateio o seguinte entendimento. Gente, essa gordura está desenvolvendo. Daí você fica assustado, né? E você ainda acha que é culpa da cliente. Porque você vira e fala: o que você está comendo? O que, que você está comendo fora daquilo que eu te falei que podia, que não podia? Quando, na verdade, eu não entendi qual era a concentração do ozônio que eu ia trabalhar. E, em vez de colocar ele aqui, que era o lipolítico que eu queria, eu coloquei ele na concentração aqui, que era de lipogênese desenvolvimento de tecido adipocitário. Então, olha como é importante vocês conhecerem bem todas as concentrações de trabalho porque o equipamento vai gerar o ozônio. Ele vai gerar através desse sistema aqui, que é esse sistema de conversão elétrica. Ah, a gente chama de sistema corona. Tem nada a ver com o vírus, tá, pessoal? Essa corona veio antes do nosso corona. Aliás, bem antes do nosso corona. E, dependendo do tipo de equipamento, você vai ter obrigatoriedade ou não do uso do, med do oxigênio medicinal. Somente o de prática clínica é que você vai conseguir, então, utilizar dentro dos seus procedimentos, dos seus protocolos. Não é para higienização de ambiente não é para lavagem de frutas não é para lavagem de quintal não é para você preparar seus banhos ozonizados cada equipamento vai ter sua finalidade em questão então você precisa comprar o gerador de ozônio certo validado certificado e pelo amor de Deus né gente com a ANVISA liberado para você ter regularidade de conseguir trabalhar em paz aí dentro da sua clínica tá comprei o meu gerador de ozônio Rafa Precisa comprar o um gerador de ozônio? Claro que você precisa. Você não consegue fazer o ozônio sair sozinho do nada, né? Eu, soprei ozônio. Não. Você precisa ter um gerador e, a partir do gerador, é que você vai desenvolver o seu tratamento estético da ozonioterapia. Agora, você, como profissional, é que vai dizer qual é a forma de você veicular a entrega deste ozônio dentro do seu tratamento. Como assim, Rafa? Existem formas distintas de fazer a entrega da ozonoterapia? Existe. Você pode trabalhar com o gás no seu formato, pura e simplesmente gás. Você pode trabalhar com a ozonoterapia sendo levada por veículos, como, por exemplo, a água ozonizada, o óleo ozonizado. Existem cosméticos hoje já ozonizados para dar suporte à sua prática clínica. E as ações coadjuvantes. Os banhos, as bags, as estufas, as saunas, todas elas com o enriquecimento do ozônio. Então, olha como que o ozônio ele acaba sendo versátil. Você pode trabalhar com ele desde o formato de gás, você pode trabalhar com ele em cima de algum veículo, ou você ainda pode trabalhar com ele sem ser exatamente ele. Né? Na forma de um convertido ozonizado. A gente precisa começar a abrir a cabecinha até pra gente pensar isso, gente. Por quê? Rafa, então você está falando que o ozônio tem várias formas de entregar. Sim, e eu tenho que pensar isso. Tem. Você está falando que o ozônio ele tem dose certa para cada resposta. Sim. Tá aí, eu tenho que pensar isso. Você está falando que o ozônio ele tem então que trabalhar também com local certo de aplicação. Sim, tem que trabalhar com local certo de aplicação. Nossa, quanta coisa que eu tenho que pensar. E você ainda falou que o bicho é um veneno? E eu ainda falei que o bicho é um veneno. Por que, que você está falando para a gente aplicar um veneno? Tem um conceito, eu sou farmacêutico, né, pessoal? E tem um conceito na farmácia que é muito forte, que é o, é o princípio do desenvolvimento de todo medicamento quando a gente pensa numa abordagem clínica. A diferença entre o veneno e o medicamento está na dosagem. Então, olha que pegada interessante que o ozônio vai trazer para você, profissional da estética. Se eu dou um elemento deletério. Meu corpo vai tentar se defender. Ao tentar se defender, ele estimula os mecanismos de reparo. Então vamos supor: lá no comecinho da palestra a gente não falou que queria uma atividade antioxidante sistêmica, o corpo todo. Se eu der o ozônio, ele vai induzir uma resposta de defesa no nosso corpo. Ele ativa um sistema de transcrição é, nuclear denominado NRF2. Ao criar o NRF2, ele estimula a produção de algumas enzimas de defesa antioxidante do nosso organismo, como por exemplo, a superóxido desmutase, SOD. SOD tem umas amiguinhas também para ajudar ela. Ela tem a catalase, ela tem a glutationa peroxidase. As três são o nosso tripé importantíssimo de ação antioxidante. O ozônio, ele é muito estável. Ele faz assim, ó, foi embora. Só que ele faz um assim, ó, foi embora, bom para o corpo. Por que bom para o corpo, Rafa? Porque ele se decompõe em oxigênio. O oxigênio para o nosso corpo não vai fazer mal, né, gente? Então, ele não gera uma excreta. Isso é bom, inclusive, não só para o nosso corpo, para o meio ambiente como um todo. Porque a metodologia da ozonioterapia é uma metodologia sem... Resíduos ambientais. Então, isso é um ponto importantíssimo para a gente também abordar. Como esse sistema agora foi estimulado, superóxido de smutase, a sódio vai chegar na região e ela vai olhar para lá e vai falar: Eita! Eu vim aqui neutralizar antioxidante, mas não estou vendo mais nenhum antioxidante aqui. Ela vai ficar procurando o ozônio, não é? Cadê o ozônio que disseram que estava aqui? Ah, não vim até esse tecido aqui atua, não. Quer saber? Vou neutralizar outro radical livre que tenha por aqui, mas vou neutralizar. E daí ela começa a fazer o quê? Pega uma espécie reativa de oxigênio, neutraliza aqui. Pega uma espécie reativa de nitrogênio, neutraliza aqui. Pega uma macular, pega qualquer coisa. De repente, está limpando, está dando aquele detox do seu organismo como um todo. porque O danadinho do ozônio foi lá, cutucou, provocou, desapareceu. Quando chegou o elemento efetor. Não tem ozônio, ele age igualzinho, teria que agir no ozônio com outro tipo de elemento deletério do seu organismo. Isso é uma coisa bem legal. Por que bem legal, Rafa? Porque ela está trazendo para gente um pensamento diferente. Quando a gente fala de alguns tipos de desordens estéticas, quando a gente fala de alguns tipos de problemas que ah, o nosso corpo tem como um todo, vocês precisam lembrar alguns detalhes que, a teoria mais aceita, por exemplo, do envelhecimento é a teoria dos radicais livres. Se eu tenho excesso de radicais livres, eu começo a ter senescência de tecidos. Se eu começo a ter senescência de tecidos, é menos colágeno, é mais cortisol. Com menos colágeno, o que acontece com a pele? Vocês envelhecem, perde sustentação. Com mais cortisol, o que pode acontecer com o corpo, gente? O adipócio bate palma para cortisol. Você começa a engordar, ter dificuldade para diminuir de medidas. Então tudo isso vai somando, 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 somando. Mas quem foi o grande agente causador disso como um todo? Excesso de radical livre. Então você não vai mais olhar a gordura localizada aqui na frente e falar, ah, você está com gordura localizada. Mas será que você não está com uma desordem fisiológica aqui atrás? Por quê? Se eu resolver essa desordem fisiológica daqui de trás, talvez eu não tenha essa gordura localizada para cuidar aqui. Então, você dá um passo para trás e você trabalha com aquilo que é chamada de harmonização fisiológica. Quando você coloca o nosso organismo num eixo de trabalho normal e saudável, você consegue fazer com que várias das. Tanto patologias quanto desordem estéticas, elas sumam. Rafa, por que você fala às vezes da desordem estética, da patologia? Porque o, o ozônio ele é uma terapêutica complementar hoje. Se eu tenho um paciente já em estado patológico, ele vai entrar para o profissional da estética como acompanhamento de terapêutica. Então, você não vai tratar a doença do paciente, você vai complementar um tratamento existente. Na estética, como não é doença, você pode por si só. Determinar qual é a conduta, o tratamento e todo o acompanhamento desse paciente de vocês. Então, por quê? A harmonização fisiológica, gente. Hoje a gente sabe que o núcleo da estética, ele vem enfrentando vários problemas nas desordens com peso, nas desordens emocionais, nas desordens nervosas, por conta das desordens metabólicas. Nível radicalar, estresse, problemas de microbiótica, então a microbiota é o nosso segundo cérebro. Aliás, você está respeitando bem a sua microbiota? Não, né? Se você trabalha muito bem com o seu pet aí em casa, né? A minha é uma fofura. Mordo ela até se deixar. A mordo de volta, mas tudo bem, faz parte da história. A gente trata da carinho, da comida, da. tudo de bom, não é? Você sabia que você, o oh, ser humano aí do outro lado, você é só 10% ser humano, né? Você é 90% bactéria, porque dos seus 100 trilhões de células corporais, 10% são células humanas e os outros 90% são células bacterianas. Então, sua flora intestinal deveria ser o seu melhor pet, seu melhor bicho de estimação. Tá lá, tá com você, vai para você tudo que é canto. Então, você tem que dar exatamente o que ele quer. O que ele precisa, porque ele vai metabolizar e processar tudo o que o seu corpo precisa para se manter saudável, vereu, e sustentar os outros pontos metabólicos do nosso organismo. Então, olha que coisa legal. Então, eu posso trabalhar com vias que otimizem microbiota. Vocês concordam que, daí, se eu arrumar essas desordens do intestino, várias outras desordens vão indo embora junto, gente? Por isso, que essa ideia de pensar a estética. Promovendo a harmonização fisiológica é o grande diferencial que a gente vai ter daqui em diante, porque isso inclusive reforça pontos da imunidade. Algumas desordens cutâneas são falhas do processo imunológico. E ao trabalhar de forma geral o processo imunológico, você tem alguns outros ganhos comuns, como por exemplo, você se torna mais resistente a contaminações virais. E a gente está num momento onde pensar em reforço imunológico é importantíssimo, certo? Por isso que, daí, entender qual é a dose, qual é a forma de aplicação. Por quê? Posso trabalhar com ele no injetável direto? Posso trabalhar com ele no injetável direto, mas não é a única forma de fazer a aplicação da ozonoterapia. A gente tem resultados clínicos publicados em revistas sérias falando dos benefícios do óleo ozonizado. A gente tem hoje várias, várias, várias ações complementares mostrando o trabalho da bag, vocês estão vendo aí, por exemplo, no slide de vocês, ó, aqui em cima de mim. Essa é a bag, gente. Bag é o quê? É um saco. É que fica mais bonito chamar de bag do que saco. O saco. Falei, fica parecendo outra coisa. A bag ela é um sistema fechado de insuflação de ozônio. E a gente já entendeu hoje que o ozônio, ele também tem uma taxa de permeação transcutânea. Então ele consegue, por exemplo, quando está em uma perna muito congestionada, numa pela celulítica, melhorar o edema, diminuir aquela congestão, só trabalhando em sistemas fechados. Para ferida é ótimo, mas puxando para o nosso estéreo, você que trabalha na trico, fazer bag capilar é ótimo para o controle de uma dermatite seborreica, favorecer o crescimento capilar. Todos esses pontos são muito interessantes. Só que a gente precisa lembrar desse ponto. Eu quero uma resposta. Local ou sistêmica? Eu quero uma resposta que o corpo inteiro precise me ajudar ou seria uma resposta só local ou principalmente? Eu quero uma ação combinada da resposta local e da resposta sistêmica. Por que você fala isso, Rafa? Pelo seguinte, vamos supor que vocês estão trabalhando num protocolo, num desenvolvimento clínico de gordura localizada. O que a gente geralmente pede para o nosso paciente? Olha... Para você ter melhor resultado com o equipamento, com a técnica, com o cosmético, eu quero que você controle esse carboidrato, eu quero que você aumente a taxa de atividade física, eu quero que você me ajude a te ajudar. É o que a gente geralmente fala, né? Essa fala toda de me ajude a te ajudar é uma fala para trazer na cabeça dele o, o seguinte entendimento fisiológico que você quer: Paciente, eu preciso que suba o seu metabolismo basal. Se ficar parado, só sentado o dia inteiro, queimar a gordura localizada vai ser difícil se o corpo não tiver com o metabolismo acelerado. Então, você já está propondo, na verdade, isso. É que você não tinha pensado que você já estava propondo isso. Você já estava fazendo ação local com o seu equipamento e fazendo orientação para a resposta sistêmica com a conduta estética. Ótimo. Então, você já estava combinando. O ozônio ele te permite combinar também com o procedimento as duas vias tanto abordagem local eu poderia fazer uma insuflação, pulturar na região com concentração de atividade lipolítica e fazer entregas sistêmicas para aumentar a taxa de metabolismo basal desse paciente. Rafa, como que eu vou fazer uma entrega sistêmica? Como que eu vou estimular o corpo como um todo? Gente, a via preferencial é a insuflação retal. Ela é uma via super tranquila para ser trabalhada. É uma via que não gera desconforto para o paciente em relação a ardor, dor. Nossa, Rafa, mas eu vou ter dificuldade para falar para o paciente isso. Véio. Vai até você, inclusive, também aceitar bem a via retal. É, a gente tem um tabu muito grande para a via retal. E eu não sei que medo que o pessoal tem. Porque a gente não vai entrar com um cano de PVC nos olhos de ninguém, tá, gente? A gente vai com carinho, vai com calma. É uma sondia pequenininha. Tá, é a sonda 10 que a gente... Não dá nem tempo de ameaçar de gostar. Se aquele que estava na dúvida falou, não, vou lá, vai que eu gosto, né? Não dá nem tempo. Eu tenho os pacientes que eu até brinco com eles, que eles estão com medo do, do primeiro dia, né? Nossa, mas vai doer, nossa, vai isso. Eu falo, calma, relaxa. Não, mas você me avisa. Eu falei, filho, já está dentro. Eles olham assim para mim, sério? Eu falo, é, você se achando apertadinho, né? Não, já tá tudo bem, vamos começar, vamos fazer acontecer. Porque não dói. Então, quando você quebra esse paradigma e você vê que é uma via de aplicação normal, gente, para mim hoje, fazer uma instilação nasal e uma insuflação retal, no pensamento clínico tá igual. Os dois são buraco, os dois têm meleca, os dois têm pelinho. Pronto. Tudo igual, seja em cima e embaixo. Você adotou isso como sendo uma padronização. Que você aceita bem, você consegue passar isso para o seu cliente. Porque vocês concordam que é muito mais fácil eu conseguir queimar a gordura localizada se eu elevar o metabolismo do paciente, que era 1,500, para 1,800, do que manter 1,500? É muito mais fácil eu fazer mais colágeno de qualidade se eu não tiver um monte de radical livre sistemicamente atrapalhando? É muito mais fácil eu clarear uma pele se eu não tiver um sistema inflamatório desorganizado no nosso corpo? Por isso que essas combinações inteligentes são muito bem orientadas. E eu posso trabalhar conforme for, inclusive com taxas de proposta diferente, porque o ozônio ele vai de concentração baixa, média a alta. Geralmente a concentração baixa é para favorecer a atividade celular. A atividade média é para induzir respostas de defesa do nosso organismo. Ou seja, aumentar a atividade do nosso sistema imunológico, ativar a nossa ação metabólica, fazer detox de alguns órgãos importantes como por exemplo, o fígado. Na alta é onde a gente vai ter o perfil antisséptico. É onde ele vai matar bactéria, é onde ele vai matar fungos, é onde ele vai controlar a virosidade como um todo. E interna e externa então essa combinação é muito legal e vocês ainda podem fazer combinações mais complexas, como assim mais complexas ainda que os Rafa. Sim, galera, vocês ainda têm princípios ativos e equipamentos para conseguirem fazer a associação. Eu falo que na regra da ozonioterapia, para você entender a, a grande ideia da associação, é o seguinte: primeiro, o ozônio, vocês viram que ele ajuda o corpo. Mas ele é mais um vilão do que um mocinho, né? Ele é um anti-herói. Ele ajuda o corpo, mas ele lasca o corpo se o corpo não tiver condição de trabalhar. Então, por ser esse anti-herói, ele vai atacar o organismo e o organismo se defende. Na defesa deste ataque, é que ele começa então a desenvolver as suas atividades intrínsecas. É nessa defesa que vocês vão ver que o metabolismo sobe porque a hemácia começa a trabalhar melhor, entregando mais oxigênio. A gente vê que o sistema imunológico, porque ele segue uma cascata de interleucinas, aumenta nossas células de defesa. E o sistema imunológico, os estudos mais recentes que estão sendo feitos no acompanhamento dos pacientes de Covid mostraram uma ação bem interessante de resposta direta e indireta da ozonoterapia. Olha que lindo isso. Como assim, direta e indireta, Rafa? Direta, porque o ozônio, dentro do nosso corpo, ele atacava algum elemento que continuava se tornando um elemento oxidante. E esse elemento oxidante, quando vira o vírus do COVID, falava, ah, desgramento, o que você está fazendo aqui dentro? Cheio dessas espículas, tudo corada, né? E ele vai lá e... Sai com essas coroas para lá, sai com essas coroas para lá. Daí ele deixa assim, o vírus sem nada daquelas coroinhas. E essas coroinhas eram importantes porque essas coroinhas chegavam no receptor ECA2 e encaixavam. Daí o vírus conseguia entrar dentro da célula. Só que se não tem as coroinhas, a célula está aqui de boa, e o vírus não entra. Então desativava. E esse vírus que estava perdido aí, ela não provocava o sistema imunológico. O sistema imunológico falava ah, desgramento, agora eu te achei. Agora você está sem coroa, melhor ainda. Faz a fagocitose e manda embora do organismo. Então, você diminui e controla a carga viral. Isso é muito legal. Rafa, isso então está acontecendo tá, como terapêutica complementar. Isso, reforçando bem claro, não é tratamento ou cura. É para auxiliar as outras propostas de acompanhamento vigente. Mas vamos transportar isso para a nossa estética? Você não pode ter um paciente acneico? Seu paciente acneico não pode estar com um problema de distúrbio da microbiota, e a bactéria da acne é safada, gente. Ela está lá na pele também. O propionum bactérium acne estava lá só esperando uma baixa imunológica com você com um comedão muito grande. Ficou ansioso, vai ter festa, né? Nasceu aquele cravinho, pronto. O cravinho na vida da bactéria da acne é uma piscina de Nutella, gente. Ele mergulha de boca aberta e faz a festa, faz a festa lá dentro. Se seu sistema imunológico está forte, ele não deixa isso acontecer. Se você está controlando bem o sistema inflamatório, você não vai ter hiper exacerbação da glândula sebácea. Então sua oleosidade cai. Então, esse efeito antibacteriano, seja de forma direta, quando ele já. Dá a porrada na bactéria, ou seja, de forma indireta, vai ser explorado, então, dentro da nossa ozonoterapia estética. A gente vê que ainda há alguns outros efeitos importantes, como, por exemplo, o efeito anti-inflamatório. Rafa, mas eu vou trabalhar com dor se eu trabalho na estética? Também! Você não pode fazer um pós-op? Você não pode fazer, às vezes, uma massagem relaxante, que o paciente chega todo travado e você precisa destravar ele? Você não tem, às vezes, algum procedimento que, se você perder a mão da força inflamatória, você pode ter intercorrência, como por exemplo, ninguém faz peeling, né, gente? Ninguém tem aí medo de dar uma hiperpigmentação pós-inflamatória? Por quê? Porque inflamou demais a desgraça dessa pele aqui, que eu jurava por Deus que ia dar tudo certo. Não jura. Faz dar certo. E como é que eu vou fazer dar certo? Ué, pega o santo ozônio, coloca como anti-inflamatório para essa pele não inflamar demais. Então você vai, ó, dando os passos regula o metabolismo, ele sobe o metabolismo, diminui os agentes inflamatórios, tudo isso simultaneamente. E ainda aumenta a sua taxa de proteção do organismo por ativar aquele tripezinho que a gente falou, das enzimas de proteção, só de guticate, superóxido de mutase, catalase e glutationa peroxidase, que vão trabalhar com vocês, ó, arrumando o corpo todo. Até o intestino, viu, gente? Até o intestino, é, para as microbiotas, ele também é bom. Então, isso vai ajudando. E olha, fizeram um levantamento bem interessante. Tem uma bactéria da nossa flora, chama AKK. AKK amigona é nossa. Ela só nasce quando o intestino está bem legal. Passei esse tratado com ozonoterapia, tem aumento da expressão. Rafa, mas eu posso trabalhar com ozônio? Eu sou profissional da estética. Então, eu vim aqui apresentar para vocês fatos. Se é o que está certo, se é o que está errado, se você acha que é o certo ou não, vocês reclama para o Ministério da Saúde, não comigo, tá, gente? Eu vim apresentar o que está na legislação, porque a legislação principal que rege a ozonoterapia no Brasil é a portaria 702. A portaria 702 ela fala o seguinte para você, profissional. Profissional da área da saúde pode trabalhar com ozonioterapia. Qual é o profissional da área da saúde? Saúde. Estética, fisioterapia, biomedicina, farmácia, odonto. Por que não? Medicina pode trabalhar com ozonoterapia pela portaria do Ministério da Saúde. Ai, Rafa, qual que é o nível? Não tem. Ela deixa bem clara que são algumas classes podem trabalhar, dentre outras. Ou seja, quem for da saúde tem acesso. Ai, ah, eu porque sou profissional da estética vou poder injetar? A legislação fala que você é o ozônio terapeuta. E é o ozônio terapeuta que vai definir a via. Então, pode ser, tanto para invasiva quanto não invasiva, não é aí que a gente vai delimitar. Não é aí que vocês vão ver. Tanto é que esses resultados são de profissionais desse perfil. Olha que lindo, para vocês entenderem o poder da terapêutica local em combinação com o sistêmico. Isso daqui é do nosso grupo de estudo, junto com a Sinara Leão. Olha que lindo para gordura localizada e emagrecimento, gente. Protocolo de hidrolipo ozonizada, nesse de cima da, da tatuagem. E protocolo de emagrecimento embaixo, via local e sistêmica. Ravi, ajuda no rejuvenescimento? Olha que lindo esse, que foi nos mandado pela Joara, uma das nossas alunas de curso. Pele com cicatriz atrófica. E aqui foi só ozônio, viu, gente? Essa paciente ainda está em terapêutica de evolução. E agora ela está colocando, inclusive, jato de plasma também junto para acabar os últimos detalhes de bioestimulação dessa pele. Olha esse outro caso aqui dela também. Olha a regularização do tecido. Inclusive, ela tem o equipamento que a gente vai mostrar hoje aqui para vocês. Viu? Foi com esse equipamento que ela fez todos esses resultados de tratamento incríveis. Esses aqui são alguns pacientes meus. Olha. Trabalhamos na técnica de harmonização facial. Olha a irregularidade entre os ângulos de mandíbula, quando a gente olha um lado e o outro. Então, a gente trabalhou só no lado que estava menorzinho, sustentamos um pouquinho também a maçã do rosto dele para dar uma nivelada entre um lado e o outro de trabalho. E um protocolo de pilha clareador, para mostrar então como associar cosméticos com qualidade com o protocolo de ozonoterapia. Essa ideia desse tratamento é algo bem parecido do que eu vou querer mostrar para vocês hoje na nossa prática. E aí, vocês estão ansiosos para ver como que a gente faz um algo assim? Ó, mudanças de ozonoterapia na vida de vocês? Aí, outra paciente nossa também. Vamos mostrar, então, o que seria, afinal de contas, esse lifting fotoozonizado. Vamos para o nosso protocolo prático, pessoal? Bora lá. o joelho. Se veio, foi. Pode subir mais um pouquinho. Tá. Pessoal, a gente tem uma paciente aqui que a gente vai trabalhar justamente nessa pegada e associação da ozonioterapia. A gente vai fazer uma aplicação aqui local e sistêmica com é, local só. E com uma ativação de eletroterapia, que é com a fototerapia. Por que disso? Lembra que eu falei que a gente tem algumas dúvidas em relação a como que o nosso laser, é, as nossas eletroterapias funcionam na pele? Eis a grande pegada. Se eu não sei, eu não associo. Como a gente vai estar trabalhando com gás, o laser não interfere com o gás. Então, as ações fotônicas, quando você trabalha com laser de baixa potência, eles não são interferentes diretos para a nossa técnica. Então, você pode fazer associação sem problema nenhum, que é o que a gente vai conduzir aqui. Obrigado. Viu? Preparada? No ao vivo não dá para dizer que não. Se não tivesse também, você faz de conta. Tá, ajuda a gente em casa. Que a gente vai começar a trabalhar. A nossa ideia, então, pessoal, é fazer uma associação aqui bem interessante com alguns dos nossos ativos de trabalho. Então, o que, que a gente vai começar a fazer? Oba, você me passa uma luvinha também? Ah, obrigado. A gente vai começar higienizando o rostinho dela. Vocês podem trabalhar com um antisséptico convencional ou já pode utilizar a própria ozonoterapia como sendo um elemento coringa para a sua prática clínica. Por quê? Você pode pegar a água ozonizada e trabalhar com ela como sendo o antisséptico do seu tratamento. Aí você faz um tratamento de ozonoterapia de A a Z. E o legal é que se você tem um paciente que tem pele sensível, é, que não pode, às vezes é alérgico à clorexidina, não tem ninguém que é alérgico à água, né, gente? Então a água ela vai dar para vocês, obrigado, uma margem muito boa de trabalho para vocês conseguirem fazer o preparo da pele como um todo. Então a gente vai umedecer, foi preparada previamente para a gente estar tá com tempo de conseguir mostrar tudo para vocês no efeito relâmpago. Tomar cuidado com esse narizinho, né? Já basta uma apontar, né? Oba, se você quiser enchendo, eu coloquei todas várias seringuinhas aí embaixo, tudo de 5. Daí pode pôr tirar, pôr tirar, por tirar. Que eu vou fazendo o seguinte. Fiz essa higienização inicial aqui, pessoal. A gente vai passar um gel glicoativo aqui nessa pelinha dela para conseguir. Fazer uma esfoliação inicial, diminuir um pouquinho daí ah, o extrato córneo dela e favorecer a entrada da agulha, a premiação de ativos funcionais. Tá? Acho que eles deixaram os produtinhos lá na frente. Do, do gel glicoativo e o pili. para trazer tudo. Aí! Ó, a pele dela vocês estão vendo está sem manifestação de alteração de cor está bem tranquilinha eu pedi para eles até fazerem uma foto antes para a gente fazer um comparativo bonitinho para ela por que Rafa como o ozônio ele dá uma resposta de pós imediato dentro de um efeito Cinderela a gente já vê que esse paciente ele fica assim muito satisfeito com esse resultado preliminar é um resultado que já é o resultado real? Não, vocês estão vendo inchaço, vocês estão vendo uma coisa que a gente chama de enfisema cutâneo. Só que esse enfisema cutâneo ele vai durar aí de 5 a 7 dias. E daí esse paciente volta para fazer uma segunda sessão. Então a ideia desse tratamento é que vocês passem aí, pelo menos a sessão semanal, para os cuidados e manutenção da característica da pele do paciente, tá? para ele não ter problemas, não ficar hipersensibilizado. Ardeu ah, muito. Vamos sempre atentando um pouquinho o ponto da piremia da pele, porque você vê que a pele dela, aqui quem de ser um fototipo um pouquinho mais alto, é uma pele sensível, porque ela já ganhou um pouquinho de cor ao passar aqui o produto. Nesse primeiro ponto aqui, a gente faz uma higienização geral, desengordura a pele e antes de começar os peelings mais fortes, eu acho interessante aqui a gente trabalhar com a fototerapia. Então, a luz azul vai ser bem indicada nesse momento, porque a luz azul, pessoal, ela vai reforçar a ação séptica que a gente deu para essa pele. A luz azul, como ela tem um efeito de entumecimento e hidratação, vai fazer com que o próximo passo, que seria o esfregaço e a esfoliação... Obrigado. Que a gente consiga fazer o esfregaço e a esfoliação... Sobe a cabecinha. Isso aí. As linhas ficando mais rasas, o esfregaço é de melhor qualidade. O esfregaço, você consegue pegar a parte base da nossa rugosidade e com isso vocês folheia nela. Está aqui o nosso raiband de apresentação. Tá. Então vocês vão usar o equipamento de acordo com as características de orientação do fabricante, para o fototipo, relação de aplicação e manutenção do tempo. Então aqui a gente fez um, uma padronização para dois jaules. É isso mesmo, né? Pode. Olha que estiloso que ficou o cenário, nossa. Ou oh, tá tudo escuro porque estou tô de óculos mesmo. <laughs> e olha pessoal, o interessante disso aqui é que a fototerapia... Além de gerar esse impacto visual bonito na sala, no atendimento, para o paciente é muito confortável. Está sentindo arder, doer, alguma coisa? E quem trabalha com a fototerapia sabe que os benefícios dela são incríveis. Eu falo que hoje é um equipamento que a gente não consegue mais ter fora da clínica é uma, um equipamento de fototerapia e de ozônio, né? Nossa, Rafa, mas você fala tanto do ozônio. Eu abro sua rede social, é ozônio, ozônio, ozônio. Por que dessa paixão tão grande com o ozônio, gente? Porque funciona. Vocês sabem que eu tenho feito assim vários testes, estou nos meus grupos de estudo trabalhando com ozônio e recebendo os trabalhos dos alunos, montando trabalhos juntos. E eu sou paciente de ozônio. Eu estava até conversando com a Frois hoje, a gente chegou junto no, no aeroporto. Falei, Froz, meu Deus do céu, eu nunca vi um alguém para ser tão zicado quanto eu. Nossa, por que, Rafa? Porque falei, minha mãe caprichou na hora de fazer filho. Por que, que ela caprichou? Imagina, eu tenho frouxidão ligamentar. Então, um, eu sou tudo molinho nas articulações. Eu já estava dormindo de moinhaqueira. Eu não conseguia dirigir mais de uma hora e meia. E ainda tenho o joelho seco para ajudar. Eu, tava com 30, eu tenho 35, mas meu joelho tem 72. Então eu já estava me movimentando inclusive em quatro apoios. Até eu começar a terapêutica da ozonoterapia. Não uso mais munhaqueira, não uso mais joelheira, E hoje todo mundo em casa, até a cachorra, viu gente? Faz ozonoterapia. E faz mesmo, um amorzinho. Muito bem. Feito esse primeiro passo, vou tirar para ficar mais confortável, tá? Pode deixar assim. Isso. A gente usar ainda mais uma vezinha. O que, que eu vou fazer, pessoal? A gente vai deixar aqui, agindo, um pino enzimático para dar uma afinada daí na pele como um todo. Então, eu dei preferência para pensar nesse pino enzimático... Pelo fato de que a gente não vai aumentar a inflamação da pele, a gente vai conseguir dar uma afinada sem irritar o tecido. Então ele tem um complexo de enzimas proteolíticas aqui como bromoína, papaína. Então a gente vai aplicar, deixar ele agindo um tempinho, uma média de 5 a 10 minutinhos. Enquanto isso, a gente vai preparando o passo 2, porque depois disso aqui, eu vou tirar o produtinho e ele é cheiroso, hein? Eu vou tirar o produto e a gente vai começar a aplicar a ozonioterapia na concentração de, an, de estímulo de colágeno. Então, de neoangiogênese. E. Que é praticamente a mesma, né? E de neocolagênese. Ó, vou deixar aqui agindo o tiquinho. Se você sentir pinicar alguma coisa, você me avisa, Tá? Mas me avisa, não levanta se sai correndo, que você continua com o produto, ele vai pinicando mesmo, sai correndo. Então, olha só que legal. Vamos dar um close aqui bem pertinho, pessoal, para mostrar para vocês uma coisa aqui do equipamento do ozônio. Ó, a gente veio preparando todos eles aqui. Eu vou fazer com várias seringuinhas para vocês entenderem. Ele foi devidamente preparado, o cilindro de oxigênio medicinal está lá atrás, a gente colocou na concentração nossa de trabalho. Ah, Bárbara me ajudou nossa técnica lá da Derme, gente. Dá um oi para ela lá pro pessoal depois, eu o dá um oi para todo mundo. <laughs> e ela já foi me ajudando preparando tudo aqui, porque esse equipamento ele tem um mecanismo de preparo que é o chamado Autofill. Então ele por si só ele já enche e já fica prontinho para fazer a aplicação. Então a gente vai fazer o seguinte, eu vou deixar todas as seringuinhas aqui, Vou preparando porque depois a gente só coloca as agulhinhas específicas para a gente fazer a aplicação. Mas, Rafa, o gás está aí dentro? Tá, gente. Os estudos mostraram que o gás se mantém estável dentro da seringa por até 30 minutinhos. Então por isso que eu fiz essa estratégia aqui, para a gente ganhar tempo na apresentação e vocês já observarem bem rapidinho o resultado do tratamento. Tá aí, ó. A gente vai trabalhar com 50 ml de total de insuflação no rostinho dela. Então eu vou agora, deu o tempo da gomagem enzimática, eu vou tirar a gomagem enzimática com o antisséptico. Então no nosso caso, quem está sendo o antisséptico? É o óleo ozonizado, é a água ozonizada, aliás, o óleo é daqui a pouco. Para me ajudar a tirar tudo. E aí, eu que já até acabei também a fototerapia, estou de óculos. Falei, ainda tá escuro aqui, né? Vocês se nem para me dar uma dica, o oh, Rafa tira o óculos. Pelo menos algo azul na minha cara, já que não tem os óde azul, né? O óculos era azul bonito. Bah, vou mandar uma mensagem pro Cris. Ô, oh, Cris, eu não tenho esses óculos azul bonito, viu? desse azul bonito não. Ó, pele limpa, esfoliada, metabolizada, devidamente condicionada com antisséptico. É o momento da gente fazer a aplicação da nossa ozonioterapia. O que, que eu fiz para a gente ganhar tempo também aqui, pessoal? Eu vou trabalhar de uma forma que fica menos desconfortável para a nossa paciente. Como que eu vou fazer isso? Obrigado, Bá. Eu separei aqui, ó algumas agulhas, a trita de amarelinha padrão e eu criei taras nela de profundidade. Para quê? Para a gente trabalhar sempre a 90 graus. Então, eu vou trabalhar aqui na profundidade de 3 a 4 milímetros, que é uma derme média profunda para a gente fazer entrega no corpo no rosto todo e com essa aqui, ó que vai ser uma de é, hipoderme, que seria para 6 milímetros. Isso. 6 milímetros que seria para a gente fazer um pontinho de luz aqui na harmonização facial dela. Acho melhor, para fazer arte, sou uma beleza. Então, olha só. O que, que a gente vai fazer? Vamos começar a fazer a entrega de um ml por ponto de aplicação. Ela falou que ela estava de Botox, gente. Então, eu falei, não vou zoar seu Botox, né? A gente quer aqui que você fique bonito e sem prejuízo. Então, olha só como que o ozônio, quando ele entra no tecido ele dá uma distendida no tecido. Essa distensão é que começa a fazer o um mecanismo da gente trabalhar com o ozônio, soltando a pele. Por isso que aquelas cicatrizes de acne que vocês viram lá atrás, elas ficavam totalmente preenchidas, porque você vai soltando as fibrosas e melhorando a característica da fibra de colágeno. Então eu vou trabalhar com lifting facial, em toda a região da lateral da face. 1 ml por ponto a gente vai fazer aqui. E depois eu vou compactar isso tudo com manobras lift com óleo ozonizado. Rafa, a modelo está tão quietinha porque ela é um amor, tá, gente? Isso daqui é ardido. Já aviso o paciente que é ardido. Você está sendo uma ótima modelo, viu? Escolhi a certinha lá. <laughs> Então mesma coisa eu vou fazer do outro lado. Até porque não é porque modelo que eu não vou fazer os dois lados, né? Hoje podia fazer uma dessa, né? Para ver como que fica um lado e outro. nem que eu fiz isso com minha mãe? Mas mãe é um ser de Deus, né? Porque a gente apronta umas dessa com ela, ela ainda ama a gente. Fala que está tudo bem. Não processa. Beijo, mãe. Está em casa. Se eu te falar que pelo menos vai valer a pena, você já fica mais corajosa? Ó pessoal, o que é interessante, a gente vai trabalhar na zona de glabela dela. Zona de glabela, vai ser a próxima seringuinha, é uma zona que é de risco para preenchedores. Quando eu entrar com isso daqui, com o ozônio, vai melhorar bem. E o que eu vou fazer agora? Eu vou subir amassando o rosto dela, ó, então a agulha mais comprida, para a gente trabalhar num depósito profundo, para fazer pontos de harmonização. Então o que eu vou fazer agora? Vou segurar a margem óssea dela, para que esse volume não suba. E vou fazer todas as entregas bem profundas. Rafa, não tenho que aspirar antes de injetar? Como é um gás, pessoal, você vai observar no canhão. Se o canhão subir sangue, você pegou um vazinho, não insufla. Se não pegou sangue, você pode insuflar. O que, que ela vai sentir de pós, Rafa? Ela vai sentir que parece que bateu o ossinho aqui nessa região. Então vamos lá, nossa glabela. Vamos pegar aqui, ó. Asinha do nariz também é uma região que a gente tem muito medo para preenchedor. Mas com o ozônio não é risco. Por que não é risco? Porque o problema do preenchedor aqui seria o fato desse preenchedor ele poder congestionar um caminho vascular, fazer um efeito torniquete. E aqui você não vai ter como congestionar o gás, não vai obstruir a passagem de nenhuma artéria nem nada do tipo. E agora a gente acaba o terço inferior. E vamos já fazer a compactação. Então, eu estou trabalhando aqui, pessoal, nos pontos de amarração do lifting dela, que são o quê? Os rebordos faciais. Nos rebordos faciais, obrigada. Deixa eu ver o olhinho. É... Esse aqui, tira só. A gente vai fazer agora a manobra de compactação. O legal é o próprio óleo ozonizado, viu, gente? Porque, se dá continuidade ao tratamento, vocês vão ver uma coisa bem interessante do óleo ozonizado. Ele já favorece, ele tem um cheiro um característico por conta do ozônio, a ativação vascular do tecido. Então, o que, que você vai fazer? Usa o próprio óleo para fazer a compactação. Aperta esse gás no tecido cutâneo. Está sentindo as bolinhas, não é, quando aperto? Pode sentir até 48 horas, tá? Esse é o um momento para vocês daí não assustarem naquela avaliação, como eu fiz com o peeling, porque o ozônio, por ativar a microcirculação, ele faz com que vocês tenham realmente a pele ficando pirêmica. Não é reação inflamatória, não é rejeição ao produto, é ativação vascular normalmente esperada para o ozônio. É muito rápido, né? Pois é. E ó, galera, se vocês vão mandando as dúvidas enquanto a gente tá acabando o protocolo aqui, o procedimento. Pra a gente conseguir responder e esclarecer tudo para todo mundo, tá? Eu estou usando aqui uma manobra de lift, mas vocês podem utilizar as manobras de lift convencional que vocês já utilizam nos seus tratamentos, nos métodos que vocês tenham. Se usa algum outro recurso, ah, eu uso mioterapia. Trabalhe com a mioterapia. Vocês viram que fica um excesso, né? A gente vai remover o excesso. Chegaram a tirar a fotinho do antes? Tiraram sua fotinho do antes? Você tem uma fotinho de antes? Uma bem judiada para mostrar para a gente? Ah, essa judiada a gente apaga, né? Ó, pessoal, eu vou pegar aqui para mostrar para vocês uma coisa interessante. A gente vai fazer uma primeira limpeza geral antes de vir para a próxima. Dá uma olhadinha ó, como as linhas deram preenchimento. Dá uma olhadinha como a região da glabela ó, deu um, uma preenchida. E a maçãzinha do rosto a gente sustentou. Deu uma elevada boa. Por quê? O que a gente vai fazer agora? Só acabar de fazer a limpeza da pele. Secar. Porque a parte de ativação com o ozônio acabou. Então essa pele aqui ela já está tratada. O que é legal colocar em cima? Produtos que favoreçam a terapêutica do colágeno, então o silício, fatores de crescimento. Evitar com muitas cargas de vitamina C em profundidade ou de permeação profunda, dêem preferência para as ações de superfície. A ácido hialurônico está liberadíssimo para vocês conseguirem fazer a aplicação. Bah, eu vou até trocar contigo agora. Se finaliza com a fototerapia vermelha, que a gente vai pegar agora aqui, pessoal, o laser vermelho e fazer pontual em cada uma das regiões. Então, fototípica que vai dizer qual é a concentração que você vai trabalhar em cada um dos casos. E em cada um dos casos vocês vão conseguir então uma resposta dependendo da intensidade inflamatória que você vai colocar no atendimento do seu paciente. Tudo bem? O ozônio precisa trazer bem claro na mente para vocês a seguinte proposta. Você tem que interagir boa técnica com bom principativo e com boa orientação clínica. Então quando você conseguir todas essas coisas simultaneamente, Deixa eu arrumar, senão sai muito torto. Quando a gente conseguir todas essas interações simultaneamente, vocês terão um protocolo de ozonoterapia com sucesso. tá? Então a gente vai finalizar lá a nossa paciente. Acabou. Ativador, fotoproteção, casa. Em uma semana a gente atende novamente esse paciente. E esse foi o nosso protocolo para vocês, galera. Obrigado. Foi um prazer ter você aqui com a gente no Revela Estética 2020. Só elogios no YouTube. O pessoal que está acompanhando falando que adorou a palestra mesmo. Ai, que bom. Muito bacana, né, professor Denis? Muito bom. Tiramos todas as dúvidas agora. Pois é. Eu não tinha ideia de verdade. Quando, Na abertura, chamando ele, eu disse assim: é mais fácil listar o que a ozonoterapia não faz. É. E eu não tinha ideia de que realmente. É muita coisa, saúde, acne, São tudo, tudo, São mais tudo. de 250 alterações patológicas que ela trata. Ou seja, você não falou quase nada aqui ainda, não. né? Tem só a pontinha mais do iceberg, mas ah. sabe pontinha, pontinha, pontinha mesmo? <laughs> Lá. Obrigada. Rafa, gente, muito obrigado. obrigado. Eu agradeço toda a organização. Vocês aí em casa. Eu espero que vocês tenham gostado e qualquer coisa se ficou dúvida, pessoal, manda uma mensagem para gente na rede social, né? Tanto para o pessoal da Rental ou direto na minha, no Rafael Ferreira, doutor. Vai ser um prazer responder e tirar suas dúvidas. Eu já estou seguindo. segue lá. Valeu. Ah, por favor. <laughs> tchau, tchau, gente. Valeu, obrigado. Tchau, viu? Rafael.